Olá, meu nome é André, seja bem-vindo ao canal Meio Retrô, um canal eclético. Eu sou evangélico e neste meu canal falo sobre diversos assuntos, entre eles política, religião, tecnologia, turismo. E hoje eu senti vontade de falar um pouquinho mais sobre chroma key, porque eu fiquei assim tão alegre, que eu gosto das coisas simples. Quando eu fiz uma live falando sobre edição de vídeo e mostrando uma utilidade muito boa das lâmpadas LEDs. Bom, primeiramente, vamos lá. Uma única dificuldade que eu sinto nas lâmpadas LEDs é a questão da temperatura de cor, ou seja, a cor que a lâmpada emite, tá? Tem a lâmpada LED branca, né, luz do dia fria, né, que eles chamam, e a amarela. A amarela é amarela demais, tá? E a branca é branca de uma certa forma demais. Segundo todas as pesquisas que eu fiz, a temperatura da cor da luz deve ser de 5.500 kelvins. Você encontra essas lâmpadas, tá? Comprando pelo Mercado Livre, na faixa de mais ou menos 100, dependendo, claro, da sua wattagem, né? 100 até R$200, né? Até menos, né? Dependendo do tamanho, a lâmpada mais fraca é automaticamente mais barata. Então ela bate certinho. Nesse momento, como eu falei aqui na semana passada, eu inclusive até falei errado, peço desculpa quem viu o meu vídeo, eu estou usando uma softbox que eu fiz aqui com 4 lâmpadas fluorescentes de 20, eu falei de 40, tá? Conforme eu for falando, eu vou depois filmando aqui com o celular e mostrando para vocês, tá bom? Essa lâmpada daqui, essa iluminação, essa cor, ela conseguiu fazer com que a cor da a câmera, né, toda a câmera ela tem o branco, o bateiro branco, ela conseguiu deixar mais equilibrado. Eu usava como iluminação, como eu sou técnico, né, agora eu não estou consertando mais, mas até 2017, janeiro, eu estava consertando. Então chegava muito, por exemplo, esse monitor aqui, queimava o monitor ou queimava uma televisão. Queimava que sentia, dava problema na parte da imagem, mas os LEDs ficavam acendendo. Então eu removia aquela parte escura, que é o LCD, e deixava só a parte dos LEDs e usava como iluminação. Porém, a iluminação dos LEDs é 6.500, não 5.500. Alguns vão até 7.000, então ela já vai puxando para um branco azulado. Isso causa problemas. Então o ideal é que seja 5.500. Essa lâmpada fluorescente que eu estou usando aqui, que é da marca Philips, tá? Ela é 5.000 Kelvin. Já cheguei até a mostrar na ocasião, quando eu estava construindo essa softbox, né, que vocês vão ver algumas cenas eu construindo aqui no chão, 5.000 Kelvin. Então ela já puxa um pouco mais para o amarelo. Claro que eu posso tirar aqui, mas ela acabou se dando muito bem. Então dá para equilibrar entre essa e essa softbox que está aqui, clareando a tela que vocês estão vendo ali verde. O problema do chroma key, como eu já falei muitas vezes, é você separar a cena. Vamos dizer assim, essa câmera está focada em mim, tá? Eu sou esqueci qual o termo que eles dão para isso. A cena principal, é o foco principal da câmera. O tecido está mais ou menos 1,5 metros de distância, mas ele tem que estar, tá bem praticamente uniforme, ó. Um pouquinho aqui, só tá aqui umas partes ali por causa da ruga do tecido, que vai eliminar facilmente, tá, no chroma key. Mas eu gostei de uma coisa que eu vou mostrar para vocês, que eu falei outra vez, que é o jeito que eu tô colocando aqui uma lâmpada aqui e um restinho de uma lâmpada aqui. Ou seja, você faz a softbox principal para você, de repente você fazendo uma haste de ferro presa talvez aí numa lata de concreto e fazendo um tipo de fixador, dá para a gente colocar duas lâmpadas LED, dois mastros desse, entendeu? Só para clarear o chroma aqui. No caso, essa softbox está clareando essa parte aqui de cima. Eu ainda tenho lâmpada fluorescente aqui ligada, aqui em cima, tá ligado, tá? Mas pelo que eu tô percebendo, entende? Você colocar dois pedaços assim, com uma lâmpada fluorescente aqui, outra aqui, uma pode ser a de 12, né? 5 é muito fraca já. Duas de 12 watts aqui, só para você clarear, porque a lâmpada fluorescente, essa lâmpada LED, tá? Eu tô olhando para ela ali, vou mostrar para vocês. Ela bem que ela foca para frente e ela é bem soft, né? Ela é bem soft. Eu tô com uma aqui no chão que eu vou mostrar também, tá?
que ela eu, é aquelas que eu corto, que eu mostro pra vocês. Aí eu soldei o LED, tá funcionando, até quando vai queimar, eu não sei. Que ela fica um refletor muito interessante pra frente. O que eu quero transmitir pra vocês é conseguimos fazer um trabalho decente com simplicidade, né? Como eu sempre falo, tô usando uma webcam. Claro que eu sei que se eu tivesse aqui com uma DSLR, a qualidade, os detalhes seriam melhor. Mas não é alguma coisa que você possa dizer, poxa, né, realmente essa câmera daí tá com a imagem ruim? Não, tá com a imagem bonita, não é verdade? E um chroma key, um bom recorte, é feito justamente com a uniformidade do verde, ok? Esse vídeo foi rápido, é só com esse objetivo. Eu senti que eu tinha que falar mais. Eu espero que esse vídeo te seja útil, tá ok? Deus te abençoe, obrigado pela sua atenção. Tchau, tchau.